avançarem pelos trilhos deste território estupendo. Como é que foi? Muito bom, a organização esteve excelente. A nível das marcações impecável, não sei aqui um grupo, mas estava visível as fitas. Não havia o mínimo de dúvidas relativamente aos trilhos. Muito bem organizado, muito bem acompanhado, excelente. Organização com o churrasco, só garante referências positivas. Grande JJ, obrigado JJ. João Jacques, também no momento da chegada, atenção à chegada das nossas rainhas. Vamos continuar a convidar os reis da União das Freguesias de Arcos e de Rio Mel, lado a lado com o município de Vila do Conde, com a grande família do Clube de Atletismo, os Robesol. Já são mais de 22 anos, cheios de energia, cheios de vida. Um grande beijinho para a dona Fernanda. Tudo começou nesse convívio com um grupo de amigos, grupo de amigas à mesa, avançando, pegando em sapatilhas. Lá vamos nós a desbravar os trilhos da nossa região. E com o nosso aplauso para todos os campeões, todos eles são os nossos campeões. Vamos convidar o senhor vereador, Dr. José Aurélio Batista. Ele fez o seu melhor tempo de sempre. Conseguiu um registro insuperável neste Trail Este Românico Arcos 2015. Sente-se que nem o aço, não é? Duro e rijinho como o nosso campeão há pouco. Claro que sim. Depois de fazer esta prova, temos que sentir mesmo assim. Parece bem correu 12 km. É impressionante a forma aqui do titular do desporto de Vila do Conde. Está em grande, não é? Sim, correu bem. Vais tentar uma entrevista para a televisão. Tal e que tal os trilhos desta região? Uma zona que eu já conheço, mas sempre agradáveis e muito fazer e grande vereador do desporto do município de Vila do Conde. Vamos convidar aqui mais campeões, Monday Runners. Senhores campeões, venham aqui falar um bocadinho, eles estão agora abraçados para uma grande imagem. Com essa grande imagem lá do lado com o município de Vila do Conde. Continuamos a aplaudir os nossos campeões, o caso do Nelson Pereira, Run Barca, aí está a nossa rainha. No momento da chegada, vamos convidá-lo, não tarda também, para as primeiras declarações em exclusivo, Nelson Pereira. Que tal esta prova, Nelson? Uma fantástica paisagem, é o meu primeiro trail, portanto, espero que o primeiro de muitos, fazer uma batismo aqui em Vila do Conde, um enorme prazer. É verdade o que dizem, que a primeira vez é sempre especial.